linda, estou mais uma vez aqui no Mercadão de Madureira. Vamos fazer um mini tour por aqui. Vamos ver o que a gente encontra de interessante aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já clica aí no joinha. Se gostar do vídeo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. Me acompanha também pelo Instagram e vem comigo. Como vamos fazer um tour, vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui na Rafa Mac. Sempre que eu venho aqui ao Mercadão, eu passo por aqui. Tem aqui, ó, o processador turbo, tá R$30. A balança também. Aqui também tem esse saleiro nessa cor cristal, gente. Ele sem decoração, olha, tá R$10. É de acrílico e tem essas cores. E com a decoração, ele tá R$12. Ai, que gracinha. E aí tem outros também, outros desenhos. Esse da vaquinha também tá bem lindinho, né? Acendedor, R$8. Olha, gente, tem umas louças brancas aqui. Esse ramecã aqui, olha, tá R$38. Ele é bem grande, pra vocês terem ideia. Esse aqui também tá R$18. Aqui também tem esses copos. Xícara sem alça, né? R$9. Tem ela com alça também, R$9, esse tamanho. E esse tamanho aqui tá R$15. Tem o saleiro também de louça, tá R$9. Essa xícara com pires para cafezinho, R$15, R$22, R$20,70 e R$14. Vocês que me pediram para ver louça branca, tem essas bandejinhas aqui, ó, R$19. Petisqueira, né? Essa aqui que é uma bandeja. Essa tá R$24. E tem essa maior aqui, ó, que tá R$40. Olha esse galheteiro aqui, que coisa mais linda. R$17 de louça. Essa tigela aqui tá R$5. Essa jarra R$39,90. Essa aqui tá R$30. Escorredor, gente, que diferente esse escorredor de louça. Ele é bem fundo, tá vendo? Tá R$19,80. Esse rosinha tá lindo, né? Aqui também tem essa mantegueira toda em inox. Olha que linda. Essa aqui tá R$49,90. E tem essa aqui, olha, que é inox com acrílico, que tá R$30. Tem essa aqui também. Essa aqui tá R$39,99 também, ela é toda em inox. Esse galheteiro aqui tá R$39,90. Três peças. Olha, aqui também tem esse amaciador de carne, tá R$19,90. Esses moedores transparentes também tá R$19,90. Aqui também tem esses utensílios, olha, espátulas, colheres de silicone com o cabo de bambu, tá R$14,90. E esses tamanhos são maiores que o que a gente costuma ver, tá vendo? Não são tão pequenininhos não, é um tamanho bom. O pincel tá R$16,90, tá vendo? Aí esses menores aqui, com esse cabo em rose gold, tá R$12,90. Tem esse mix Eternity aqui, olha, tá R$49,90, 200 volts, tá? Aqui na frente de loja também tem esse balde de alumínio de cerveja, olha, R$30. Tem preto e azul. Agora nós vamos lá no Atacadão Juliano, vamos descer aqui a escada rolante, que fica na parte de baixo. Os que não conhecem o Mercadão, o Atacadão Juliana fica aqui, ó. É essa loja aqui. Foi aqui nessa loja que eu comprei aquela minha chaleira branca, que vocês sempre perguntam. Inclusive, eu vou dar uma olhadinha, porque a Claudinha, ela tá querendo uma chaleira, e eu vou ver se eu encontro aqui. E aqui, gente, olha essa taça âmbar, que linda. As taças aqui, olha, tá R$15,90. É, no atacado, o preço normal é R$17,50. E no varejo, R$18. E aí aqui, olha essa lindeza, essas xícaras, que lindas. Muito lindo, né, gente?
E os preços, aqui tem três preços, né? É o atacado no dinheiro, R$ 9,50, o atacado normal é R$ 10,50 e o varejo R$ 11. Se eu não me engano, o atacado aqui é a partir de três peças. Eu vou confirmar e falo pra vocês, tá? Essa suqueira aqui também, olha, tá R$ 229 no dinheiro ou R$ 249,90 é o atacado normal. Aqui tem essa bombonier também, amo. Olha essa lindeza. Eu vou falar o preço normal, porque se vocês vierem e se aplicarem o desconto em dinheiro, entendeu? Vocês sabem que o preço será menor. Então, o preço normal R$ 42,90. Essa aqui, olha, R$ 31,90. E essa aqui, olha, R$ 21,90, tá? E cada uma mais linda que a outra aqui. Tem esse vaso aqui de flores também. Olha lá, lindo, bonito. Ó. Maravilha aqui, ó. Olha o funcionário da loja fazendo barato, a propaganda. Aqui é tudo baratinho. Tacadão Juliana, você encontra de tudo. Obrigada pela propaganda. Aí tem assim também, gente, né? Transparente. R$ 59,90, R$ 50,90, R$ 46,90. Tem vários preços aqui. Itens também. Olha que lindinha essa taça. Tá R$ 18. Tem uma variedade aqui de taças, de bombonier, de centro de mesa. Olha essa cor que diferente. É vinho. Essa bombonier tá R$ 23. Tem essa aqui que tá R$ 28,90. Olha a azul. Tem cores bem diferentes aqui. Essa tá R$ 39,50. Aqui também tem esses talheres que eu achei bem diferente, gente. Olha o detalhe deles. Tá R$ 4 no varejo e no dinheiro sai a R$ 3,20. A faca, a colher, a faca e o garfo, tá? O mesmo preço. Bem diferente, né? Aqui também, olha, tem o garfinho de sobremesa. Tá R$ 2,50, ó. Do mesmo modelo para você fazer seu jogo aí nessa linha de inox. Aqui também tem essas xícaras para chá nessa cor âmbar, tá R$ 9, tá? Se for no dinheiro, R$ 7,90 no atacado. Achei muito linda essas xícaras, meninas. Olha isso, linda, né? Eu já mostrei ali, mas aqui tem mais, olha. Esses ramecãs também de cerâmica. Tá muito lindo, né? Tá R$ 9,50. Tem esses mais baixinhos aqui, olha, R$ 12,50. Aqui também tem o castiçal âmbar, tá R$ 73,90. Esses aqui também. Tá R$ 13,90. E aí tem vários aqui, ó. Porta-velas. Castiçal, né? R$ 22,90, R$ 39,90. Tem esse dedo de vidro aqui, R$ 27,90. Tem pássaros. Tem muitas coisas lindas aqui. Canecas também. Olha, tem um kit café aqui, olha, R$ 27,50. É o porta-filtro e essa leiteira, né? Essas canequinhas de enfeite, gente, R$ 8,50. Tem assim, olha, lisa, e tem assim escrita. Essa aqui é de porcelana, tá R$ 6. Que lindinhas. E olha essa mantegueira, gente, R$ 32,90. Que coisinha linda, de joaninha. É cerâmica, tá? E aí tem essa leiteirinha, R$ 13,50. E olha que lindinho esse porta-objeto. Olha a tampa, love. Dá pra você guardar brincos, né? De bolinhas, pequeno. Lindo, gente. Muito lindo, né? Tá R$ 16 no varejo. Esse enfeite de porcelana aqui, que são esses pássaros, tá R$ 9,50. E tem esses castiçais aqui. Esse tá R$ 7,50. E esse aqui, R$ 14. Olha, tem esses pratinhos de coração aqui. Tá R$ 17,50. Esse aqui, com pezinho, tá R$ 23,90. E esse R$ 11,50.
13,50, 10,50, 7,50, de acordo com os tamanhos, tá? E esse log aqui tá 17,90. Aí tem preto. Deixa eu pegar um pra mostrar pra vocês. Ó, o log. Tem preto, tem vermelho e tem branco. 17,90 aí a cerâmica. Tem também esse enfeite aqui, olha, família, 15,50 no preço normal. E tem um desconto em dinheiro que sai a 13,90. Olha que lindo. Aí tem maior que sai a 19,90 no preço normal. E o desconto em dinheiro sai a 17,90. E ele aqui, olha, é de encaixar, tá vendo? Você tira e encaixa aqui. Olha que lindo, esse aqui é o maior, família. Tem também fé, que tá R$15,90, no dinheiro R$13,90. Tem esse aqui, ó, R$34,90. Celebre cada dia, cantinho do café. Tem várias frases aqui. Tá bem lindinho esse, né? Tem também essa bandeja aqui, olha, de madeira, de coração, pintada em rose gold. Tá R$21,90 ou R$23,90. Aqui sempre tem dois preços, porque é um atacado com desconto no dinheiro e o preço normal. Essa aqui tá R$17,90 ou R$19,90, mas tá bem lindinha, né? É madeira. Tem também, olha, esse conjunto aqui de caixas, que são três tamanhos diferentes. Tá R$43,90 no preço normal ou R$39,90 com desconto. Infelizmente, gente, não encontrei a chaleira que eu estou procurando. Tem essa aqui de vidro, ó. Essa aqui está R$33,90 ou R$30,90. Tem também essa jarra aqui, olha, está R$56,90. É uma jarra inox. Aqui também tem esse porta-temperos, olha que gracinha esse. Rosinha. Está R$80,90 ou R$88,90. Olha, tem esse moedor enorme aqui também, olha, R$27,50. Para pimenta, né? Aqui também tem vários itens de melamina, gente. Olha essa bandeja aqui. Tá R$8,00 essa, que é essa aqui. Essa aqui tá R$7,50. Tem essa aqui, olha, que tá R$11,00. Essa aqui tá R$9,00, esse tamanho. Essa aqui tá R$6,50. Olha, ele é bem fundinho. E essa aqui, R$8,00 também. R$5,50, R$7,50. Tem também esses aqui vermelhos. Essa travessa tá R$7,00. Para japonês, né? Comida japonesa. A colher tá R$3,00. R$5,50. R$4,00. Para você botar o shoyu, o gergelim. Tem também esse aqui. Esse aqui tá sem preço. R$2,30 e tem o copo, R$6,00. Todos esses são melamina. Essa bandeja aqui, linda, é melamina também, com esse fundo, com esse efeito marmorizado, também linda, né? Tem também branquinha e essa preta, tá R$12,50. Os pratos, tá R$6,50 também, com esse efeito marmorizado. Tem eles assim, todo branquinho, que você olhando parece louça, mas é melamina, tá? Esse tá R$18,90, esse R$6,50. Tem as petisqueiras aqui, olha, R$6,50, R$6,00, R$5,50, R$11,00, R$13,50. Esses pratos de melamina quadrados são bem lindos, né? Esse aqui tá R$18,90. R$8,00 e R$9,50. Aí tem essas tigelas, né? Tipo bowl, R$4,00. Assim, R$6,50. R$4,50, R$3,70. Tem também na cor preta, gente. Esse prato Val tá R$8,00. Olha. Olha que graça esse aqui, do chef. R$8,00 também. E esse aqui, R$4,50. E olha o de pizza, que graça. Tá R$9,00 esse aqui de pizza.
Eu amo pizza. Tem esse aqui com várias pizzas. E tem um outro modelo aqui. R$14,50, ó. Essa tigela aqui bem bonitinha para você servir a mesa. Aí tem essa petisqueira de bambu aqui, olha, tá R$30 no formato de coração e ela tem uma divisão aqui, tá vendo? Essa bandeja de bambu tá R$57,90 aqui e tem aquela maior ali, ó, que tá R$145 e ela é bem funda. Tem vários itens aqui de bambu, ó. Essa aqui tá R$63,90, R$36,90 essa petisqueira com esse coração. Achei bem lindinho, olha, o coração dos dois lados tá R$36,90. Tem ela assim também, tá R$63,90. Também essa gâmela para churrasco é, oval tá R$142,90. Olha que linda, gente, é bambu. Olha esses potes de vidro aqui com tampa, R$23,90 esse tamanho. Esse aqui R$20,90 e o menor R$18,50. Bem lindinhos, né? Ele é um preto bem fosco. Tem esse outro modelo aqui, olha, de vidro canelado com essa tampa preta. Tá muito lindinho, gente. R$24,90 esse tamanho. R$32,90 o médio e R$35,90 o maior. Olha que graça essa bandeja para café. Lindinha, né? É melamina também. Ela tá R$20,50. Olha, aqui também tem esse tapete de Seja Bem-vindo. R$18,90. Seja bem-vindo, sinta-se em casa. Coisas boas acontecem aqui. É um tapete de porta, né? Tipo capacho. Ó, bem-vindo ao meu cafofo. Tem várias aqui, vários dizeres. Tem também jogo para banheiro. Esse aqui é jogo para banheiro com três peças, R$49,90. Se for no dinheiro, R$46,90. E tão lindas essas estampas, né? Olha. Tem esse aqui também. Esse tá R$55,90. São três peças também. Olha que fofo, que lindo. Tem esse rosê, tem vermelho. Tem esse outro aqui, olha. Gente, esse aqui é bem fofinho. Esse tá R$54,90. Ou se for no dinheiro, R$49,90. E as cores, olha, tão lindas. Esse aqui tá muito lindo, tem esse bege aqui também. Antiderrapante para box, tá R$12,50. Tem assim também, transparente. Tem outros bem-vindos aqui. Olha esse, eu achei lindo esse aqui. Esse aqui, gente, tá R$27,90. Tem assim também, olha que gracinha. E olha o material dele. Esse é o floor mat. Olha esse como tá lindo também. Esse aqui tem várias estampas lindas aqui. Olha o elefante, que graça. Estão todos bem lindinhos, olha. Olha, aqui também tem esses porta-guardanapo, R$39,90 com 6. Ó, tem rose gold, dourado. Olha, gente, encontrei aqui a irmã da minha seguidora, Cecília. Fala seu nome. Camila. Camila, trabalha aqui, ó, na Atacadão Juliano. Vem comprar comigo. Quando vocês vierem à loja, procura a Camila. O amigo ali, ó, que deu tchau no início do vídeo. Fala seu nome. Baiano. Pode vir à procura do Baianinho. Ah, o Baianinho. Gente, aqui tem esse amassador de batata, olha. R$19,90, né, no preço normal e R$17,90 no desconto com dinheiro. Tem várias coisinhas aqui, olha, o mini mix aqui tá R$12,00. A colher para sorvete de inox R$9,00. Também essas colheres, olha, tá R$11,50. Tem o garfo também. E olha essa espátula aqui, toda de inox para pastas, R$10,90. E tem essa com cabo de bambu, R$6,50.
Olha que interessante, gente, essa caixinha aqui, olha, com tampa para você encaixar, guardar algumas coisas. Tá R$19,50, é plástica. Olha, gente, uma novidade aqui, um suporte para você colocar a sua esponja dentro da pia. A amiga tá me ajudando aqui, ó, bota ventosa. E encaixa dentro da pia, ó. E aí é só você botar a sua esponja aqui. Olha que interessante, gente. E olha, tá R$6, tá? Se você comprar no atacado no dinheiro, sai a R$4,90. São quantas peças o atacado? 3 peças iguais ou 6 peças diferenciadas da loja, tá? Pagamento no dinheiro sempre fala mais barato. Ah, viu, gente? Boa ideia essa aqui, gostei. Obrigada, amiga. Outra novidade, gente, é essa lixeira aqui, ó. É um suporte, na verdade, para saco de lixo, né? Como é que funciona, amiga? Interessante, gente. E fica na sua pia, porque se ela vai jogar no resíduo, aqui. E depois tampa, muito interessante. É, e tá R$27,90 se for no dinheiro com desconto, ou R$30,90. Bem interessante, né? Ó, o escorredor retrátil aqui também tá com preço bom, tá R$17 ou R$14,90 com desconto. E tem ele quadrado, ó, e tem redondo. Olha que graça, gente. Tem cinza também. Tem rosa, ó, e vermelho, né? São três cores. Aqui tem essas forminhas. Essa fábrica de colchinhas tá R$17,50 ou R$15,50. E essa para pastel tá R$14 ou R$12,50. Gente, depois que encontrei a Camila, ela tá me ajudando aqui, tá? Gente, também tem essa forma aqui pra fazer ravioli, que interessante. Tá R$4, um precinho bom, né? Ou sai a R$3,30 no dinheiro. Tem muitos moldes aqui, olha, R$6,50 esses moldes aqui. Olha, gente, esses cabides aqui de madeira pinos também eu achei bem interessante. Tá com preço bom, tá R$7,50. No varejo, e no dinheiro com desconto tá R$6,50. Tudo que você comprar aqui no dinheiro, você tem o desconto, tá? Aqui também, gente, tem moldes para bolo em camada, R$39,50. Tem cuscuzeira, R$39,90, R$33,90. Tem esse conjunto aqui, ó, de utensílios para cozinha inox, R$52,50. Tem muitas coisas aqui. Bem interessante, tem essas garrafas, R$15,50, R$11,50, R$12,80. Olha que graça, gente, esse enfeite aqui para colocar vasos de planta, para botar orquídea. Tá R$7,00, no dinheiro R$6,20, a partir de 3 peças. Tem esse outro modelo aqui, ó, esse tá R$9,00. Olha que lindo, de madeira pinos, tá bem lindinho, né? Tem muitas coisas interessantes aqui. Tem esse pilão aqui, tá R$7,00. E esse aqui tá R$29,90, olha. Olha que lindo esse aqui. Esse detalhe dele. Esse aqui também tá bem lindinho, né? Tem assim também, olha. Esse soquete com pilão tá R$20,90. Tem muitas utilidades aqui, vale a pena você vir conferir aqui na loja, tá bom? E se vocês vierem aqui, gente, podem falar lá no caixa, vim através do vídeo da Deborinha, tá bom? E olha, gente, que graça esse enfeite aqui de madeira pinos. A medida do amor é amor sem medida. Bem interessante, né? Tá R$17,00. Bem lindinha, tem outros dizeres aqui, ó. As melhores coisas acontecem com quem levanta e faz. São mensagens motivacionais. Olha, gente, que diferente essa garrafa aqui em inox para água. R$38,90. Ela é bem fininha, bem interessante, né? Ó, essa aqui tá R$46,90, R$75,90. Tem vários preços e modelos aqui também. R$34,90. Felicidade, amor, paz.
café R$28,90 essa aqui. E essa aqui R$29,90. R$34,90, R$14,50. Olha, gente, só a nível de informação mesmo, abri uma loja da Boticário, olha, aqui no Mercadão de Madureira. Aqui na Galeria G. Gente, como a gente tá fazendo tour, aqui também tem essa loja, olha, Atacadão Aviamentos, Mundo de Aviamentos. Pra quem trabalha aí, né, com essas... Pra quem trabalha com esse tipo de material, olha, tem muitas coisas aqui. Tem gripe, coisas lindas, tem rendas, lantejoulas. Tem também, olha, promoção de corrente de strass, R$2,50. Olha, vende fio de malha, né, pra quem trabalha com isso. Vários aviamentos aqui. Olha que linda essas flores de tecido, gente. Bem lindinho, né? Tem muita coisa linda aqui. Tecidos, rendas, muitas coisas mesmo. Juta, também o Mercadão Pet, que tem muitas coisas para pet. E aqui nessa mesma galeria tem a peixaria, também tem o hortifruti. Deixando vocês conhecerem um pouquinho do Mercadão de Madureira, né? Quem não conhece. Ali também tem uma loja de flores naturais, ao lado do Bebê e Neném. Espero que vocês tenham gostado do que a gente viu aqui no Atacadão Juliana e lá na Rafa Maia. Então foi isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado aí do tour que nós fizemos aqui pelo Mercadão de Madureira. Beijos, até o próximo vídeo. Não esquece o like e, se gostar, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e me segue também lá pelo Instagram. Tchau, tchau!